Francisco de Assis nos ensina que viver é despojar-se de qualquer sofisticação e beber mais do puro aberto do natural. Ir mais aos detalhes da vida e ver seus muitos gestos de doação e acreditar numa novidade originária. Ele é o homem que voltou ao paraíso. Que ele nos dê novamente esta imensa saudade do paraíso do qual nós mesmos nos expulsamos. Ele é a poesia da vida e a poesia do humano. E o humano que anda leve no movimento sem pressa do caminho, percebendo o ritmo e o verso do próprio passo. Franciscanismo e poesia não se separam porque estiveram sempre juntos na percepção da sua identidade, mergulhados no natural. E por falar em poesia, vamos encerrar este ponto com o grande Drummond, poeta de Itabira, de Minas, do Rio e do mundo. Francisco, operário madrugador na construção de igrejas, não de edifícios de renda, longe disso. Tantas coisas para lhe contar daqui de baixo, mas você não cansou em 7 séculos e meio. De ouvir a eterna queixa, o monocórdio estribilho de nossa falta de humildade, cortesia, ternura, nudez. Veja, por exemplo, os bichos. Só a eles me refiro porque não falam por si. Arvoro-me em secretário do mico-estrela, da tartaruga, da baleia, de todos, todos, dos mais espetaculares aos mínimos, tão míseros. De irmãos você os chamava. Repare, aterrorizados. Fogem de nós com muita razão e longos medos. E um e outro, isolados, gostamos, coisa nossa, brinquedo. É gosto sem gostar, feito de posse e domínio. Veja as infinitas coleções de animais que padecem em todos os chãos e águas da terra. E não podem dizer que padecem, e por isso padecem duas vezes, sem o suporte da santidade. Pior, Francisco, o padecimento deles é de nossa responsabilidade, humana, desumana. Nós os torturamos e matamos por hábito de torturar e de matar, e de tornar a fazê-lo esporte, com alalis, campeonatos, medalhas, manchetes, pólvora cheirando festa, ouro pingando sangue. Repiso estas coisas meio encabulado, tão velhas, tão novas, sempre, secamente. Técnicas letais varejam o fundo do mar. E o velho tiro, a velha lâmina, estão sempre caçando o irmão bicho. Lembrar que terrível penura de amor lavra nos corações convertidos em box de supermercados de crueldades. E penúria longo de amor. Essa matéria-prima, essa veste inconsútil de sua vida, Francisco. Culpo-me, santinho nosso, mas antes faço-lhe um apelo. Providencie urgente sua volta ao mundo, no mesmo lugar, em lugar qualquer. Não, é óbvio, onde se comercia a santa esperança dos homens. Para ver se dá jeito. Jeito simples, franciscano, jeito descalço. Consertar tudo. Os bichos, por este secretário, lhe agradecem. Esse foi o nosso grande Carlos Drummond de Andrade no Jornal do Brasil. Essa matéria foi publicada no dia 1 de outubro de 1976. Cavaleiros de Assis, a hora da transformação.